Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou fazer o ponto fantasia número 175. Esse ponto, ele é múltiplo de 18 mais 13. Então, primeiramente, eu faço aqui 18 mais 18 mais 18 e assim por diante. Lá no final, eu acrescento mais 13 correntinhas extras. Então, aqui, eu vou fazer 3 correntinhas para virar, tá? Conto 1, 2, 3, 4. Aqui na quinta correntinha, um ponto alto. Então, aqui... eu já tenho 2 pontos, contando com as correntinhas que eu subi, tá? Então, aqui 2. Aqui no seguinte, 3. 4. 5. 6. E eu vou continuar fazendo um ponto alto para cada correntinha, até completar 13 pontos altos aqui. Tá? Contando com essas 3 correntinhas. Então, aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ok? Uma correntinha. Vou pular 1, 2 aqui no terceiro. Vou fazer um ponto V. Um ponto alto. Uma correntinha. E um ponto alto no mesmo lugar. Faço uma correntinha, pulo 1, 2 aqui no terceiro. Agora, eu vou fazer novamente os 13 pontos altos. E é só seguir fazendo 13 pontos altos, ponto V, 13 pontos altos, ponto V, 13 pontos altos, ponto V, ok? Então, aqui a segunda carreira, subo as 3 correntinhas, vou virar. Então, aqui é como se fosse um ponto alto. Tá? Aqui no seguinte, 2, no seguinte, 3, 4, 5, 6 pontos altos, 2 correntinhas. Pulo 1, vou no seguinte e vou repetir novamente 6 pontos altos. Aqui 2, 3, 4, 5 e 6, ok? Aqui não vai mudar, sempre será desta mesma forma. Uma correntinha, um ponto V dentro do ponto V. Uma correntinha de separação e aqui no ponto alto eu vou repetir novamente o que eu acabei de fazer aqui. Vou fazer 6 pontos altos, 2 correntinhas, pulo 1, 6 pontos altos. Carreira 3, 3 correntinhas, viro. Então, aqui eu já tenho um ponto, aqui no seguinte, 2, no seguinte, 3 e 4. Ok? 1, 2, 3 correntinhas, eu venho aqui nesse espaço... um ponto baixo, 1, 2, 3 correntinhas, vou pular 1, 2 aqui no terceiro, um ponto alto, no seguinte 2, no seguinte 3 e aqui 4, tá? Então, aqui eu vou repetir novamente, uma correntinha, o ponto V dentro do ponto V, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. E uma correntinha. E aqui eu vou repetir novamente o que eu acabei de fazer aqui. Carreira 4. 3 correntinhas, viro. Aqui é equivalente a um ponto alto. Então, aqui no seguinte, vou fazer mais um. Ficando assim com 2. 1, 2, 3 correntinhas. Eu venho aqui nesse espaço, um ponto baixo. 1, 2, 3 correntinhas aqui nesse espaço, um ponto baixo.
uma, duas, três correntinhas. Vou pular um, dois aqui no terceiro, um ponto alto, e aqui no seguinte, um ponto alto, ficando assim com dois. Aqui eu vou repetir novamente o ponto V, e aqui do outro lado eu vou repetir a mesma coisa que eu fiz aqui. Carreira 5, três correntinhas, viro. Aqui no seguinte, um ponto alto, então aqui eu já tenho dois pontos altos. Vem aqui na correntinha, três. Aqui no seguinte, quatro. Uma, duas, três correntinhas aqui na argolinha, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Então aqui eu vou pular o ponto baixo, uma correntinha. Vou na correntinha seguinte, um ponto alto aqui no seguinte, dois, no seguinte, três, e aqui no seguinte, quatro. E aqui eu vou repetir novamente uma correntinha, o ponto V. Depois eu vou repetir novamente o que eu acabei de fazer aqui. Carreira 6, uma, duas, três correntinhas, vou virar aqui no seguinte, um ponto alto, então eu já tenho dois. Aqui no seguinte, três, quatro. Aqui na correntinha, cinco. Aqui no seguinte, seis pontos altos. Vou fazer uma correntinha, vou pular o ponto baixo, uma correntinha, venho aqui no seguinte e faço um ponto alto. Aqui no seguinte, dois. Aqui no seguinte, três. Quatro. Cinco e seis. E aqui eu vou repetir novamente o ponto B, tá? Depois aqui você vai fazer exatamente igual aqui. Então agora é só voltar à primeira carreira, tá? Faço as três correntinhas, viro aqui no seguinte. Então fiquei com dois aqui. Três, quatro, cinco, seis, aqui na correntinha, sete e 13 pontos altos, tá? Aí eu faço ponto B e novamente 13 pontos altos. Eu vou seguir fazendo esta carreira e as demais. Para quem gosta de um ponto bem fechadinho e não muito vazado, esse fica perfeito. Então é isso. Deixa meu joinha e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau.